Olha lá, tomando um cafezinho, né? Sorrindo, ele, olha, tanto feliz, né? Tá tirando dinheiro do patrão, né? Pegamos no flagra, olha aqui o pedreiro, ó. Café? Falou que tava na corrida. O peão de obra tá lá no São Quente agora, 4 horas da tarde. O mestre de obra tá fazendo o que aqui? Aqui eles vêm me buscar agora, você vê como é? Mas eu não vi a corrida que você fez até agora, né, mano? Você não viu que ele chorou ali? É, vai, é. Duas horas chorando no desconto aí. Eu tive que me chorar pra um desconto, você até tomar um café, ver se conseguiu me convencer, mas não teve jeito não. Café salgado demais. O que você vai comprar? Já comprou, né? Fala pra ele, já comprei. Não sei se pode mostrar. Aí, é só. O valor. Fiz do apartamento. Que apartamento é aquele seis? De seis. Seis apartamentos. Caraca. Seis só de piso. Prejuízo, né? Vai ficar de quanto, hein? Ave Maria. Não deu nem 10 mil, pô. Nem vai chorar. Vai não, ó. Tô brincando. 45. Vamos ver se o cartão vai passar. Né? Deu tão caro que ele tá falando até baixo. Ele tá... 45. Quando a gente é pobre, né? É. A gente... Ele não, porque ele não é mais pobre. Mas ele ainda tem isso aí do pobre. Como é? Quando o valor é muito alto, o pobre fala baixo, né? Coitado de mim. 45 mil. Cadê que a gente não tá vendo os pisos? Eu vim aqui, paguei um café. Café caro ali. Café custou 15 reais. Já foi embora, 10% do meu salário no dia. A Roria tá fazendo 3 fazendas aqui. Isso aqui é o quê? Isso é a joelheira. Serve pra quê? Onde fica o joelho? Fica no meio da canela e da pé. Então, se é uma joelheira, ele serve pra... sustentar. Vou colocar no joelho, né? Oxi, mas tu veio comprar coisa pra obra ou pro joelho? Em 10 vezes. A Parroria tá rica, tá com as 3 fazendas, ó. Só trabalhando pro Toguro, pô. Lá no Nordeste, pensa que é não. Que ele nem é engenheiro, que se fosse engenheiro ele teria 15 hangar. Vai lá na fazenda dele, pô, 50 cabeças de gado, só em uma fazenda. Minha corrida ninguém vê, né? Fica até 2 da manhã trabalhando, ninguém vai lá filmar. Não, ontem eu passei lá, tava orelha e 8 peão. Que hora que era? Era umas 10 horas da noite, mais ou menos assim. Tá vendo? Batendo, eu falei. Pode passar um dele, moço. Esse aqui não passa não, que é fraco. Todo mundo vai descontando. O teu deu também é preto, é? Cadê? Ele também tem um cartão black, opa aí. Tu acha que não tem dinheiro não? Safadinho. Tu acha que é qualquer um que pode ter cartão black, hein? É sim, pô. Qualquer um, vai lá e suja o nome. Cadê? Deixa eu ver. Sem nem se vai passar, viu? Pronto. Não, que se ela aproximasse mais do cartão, né, de orelha. Era pra ver se sem querer batesse no teu cartão aí e passava pelo teu. Ah, tá, vou passar. Tá maluco? Mas é preto também vai. Vai virar documentário de quê? Aqui é um documentário de como os animais se reproduzem. É um perigo com um cartão desse, pô. Aprovar esse tanto de dinheiro assim. Esse piso que ele comprou é qual? É do quê? Porcelanato Delta, acetinado, marca top no mercado. E tá comprando pra praticamente toda a área interna dos apartamentos. Então não é antiderrapante, né? Ele é um acetinado, ele segura acetinado bem, acetinado é né? Que brilha. Não, ele é fosco. Ah. Ele é entre o fosco e o brilhante. Qual é não o tipo de piso tanto. Que o senhor mais vende aqui? Hoje é o acetinado, é a tendência do mercado. Produto... Qual foi a maior venda que o senhor já fez aqui, já? É, uma das maiores foi pro Toguro. Essa aqui? É, mas eu já fiz... Qual foi o maior valor que o senhor já vendeu 150 aqui? 150 mil, de uma 150 vez mil, era o quê? Era tudo de casa, tudo piso? Porcelanato tudo casa. De piso, só tudo piso. De piso. Só vende piso, senhor? Só piso. Ah, entendi. Foi quando o senhor fez 750 mil? Antes ou depois de 2020, da pandemia? Foi, tem uns... 6 meses. Ah, então foi recente. O povo tá na moeda, né? Tá. O pessoal tá investindo na casa, né? Você ganha comissão em cima dessa gente? Só comissão. Ah, então hoje tu vai encher o bolso. Hoje tu vai sair daqui, pegar uma cervejinha. Toda vez que o Marcos vem ao Toguro, ajuda bastante, viu? Ele chegou na porta ali, eu cheguei lá, quando ele viu o carro passando, ele foi lá buscar, opa, aquele que eu... É, porque eles são disputados aqui, se eu bobear, o pessoal pega na minha frente. Então eu vejo o carro parar ali, eu já vou abordar na porta. Hoje é dia de fazer churrasco com a comissão. Esse é um antiderrapante. É, isso foi o que eu peguei por cobertura, que o outro tá... Isso aí é pra ficar do lado de fora, né? Do lado de fora, isso. Pode tomar sol e chuva. Porcelanal também, junta fininha, 2 milímetros. E qual é o preço dessa pedra aí, tipo, do metro dessa pedra? R$59,90 o metro quadrado. Quanto? 500 metros? É porque esse eu acho foi que. Foi 185. Fazer outras obras. Ele queria falar aqui. Ele queria falar que tu faz caixa 2. Não, justo é você. Cada apartamento que você me disse, você pedir mais 20%. Eu nem peço com medo de não gastar tanto. Aí depois a gente tá pedindo um pedaço. Esse porque é o interno. Eu não vou gastar muito, senão falta com medo. Esse é top. 71 por 71. Esse aqui vai ser dos apartamentos interior e corredor? Interno. Interno. Do mesmo que eu já levei para as casinhas lá. Eu não sabia, não, do valor? Hã? Eita, porra. Sabia. Mandei para ele ligar. Tô grudando esporro em todo mundo agora. Olha o fumo, meu filho. Não mostra a mensagem aqui no vídeo. Não, ainda bem que eu tô gravando, rapaziada.
Ele falou, tá, tá porra, meu, que é isso? O Toguro deu uns porros nos caras aqui e falou, não, era pra, não era pra ter passado, não. O Orei que autorizou. Tô brincando, rapaziada, ele só se assustou mesmo, mas... É, sei nada. Faz o Pix aí, pai, depois eu mando. Então, deixa quieto. Deixa que eu vou. Foi só essas duas, esses dois. Só esses dois argamassa e rejunte, só. Vai usar mesmo? Vai subir como é. E de rejunte? Quanto foi de rejunte? Que eu sou curioso. Só de rejunte foi 890. Vai rejuntar o quê? É pouco, eu paguei 15 Brasil pra ajudar a piscina agora, pô, comprei ontem. É. E só de argamassa foi 7 mil e pouco, né? Que? Cabrum. Vai fazer uma estátua? Só de argamassa foi em torno de 7.500. Argamassa foi 5.120. Mas a gente tá brincando, mas a gente sabe que material de construção é caro mesmo. É, mas 2.600. Vale a pena, pô. É, não é acaba nunca. É verdade, é um investimento. Ainda uma casa que tem lá já vale tudo que gastou. E tipo assim, casa você compra por 100 mil, vamos supor, 150 mil, bota mais uns 60, 210 pra reformar, deixar no grau, daqui a 5 anos tá valendo o quê? É, tudo investimento, você 350, faz, né? 350, por aí. É investimento, né? Ele aluga daqui a 5 anos, ele tira o retorno disso aqui, pô. Aí, não só no aluguel, porque o valor do imóvel sobe vídeo. Também, valoriza. É. Ele falou no vídeo aí que esse R$1.000 de aluguel, 1.200, o pessoal achou caro. Mas quando você vai ver o preço de cada coisa... Olha coisa o material primeira, que sem contar que não paga água, não paga luz, não paga IPTU. É coisa de primeira, você viu? Tem que ver o que ele colocou na casa, né? Olha o material que ele tá colocando. Até as fechaduras, mais tal, fechadura, porta, tudo de primeira. A localização também, que é perto de vários pontos de São Paulo, importante, tipo o aeroporto. É ótimo ali. É perto do centro. Tá barato demais, filho. 1.200, inclusive água e luz, onde é que tem isso, pô? No Nordeste. E a casa dela, hein? No Nordeste não tem isso, não, viu? No Nordeste tem, viu? No Nordeste tem isso. Tem uns barraquinhos lá mais baratos, 600, tá? Mas daquele nível ali, não? Você não acha, não? É uns aluguel de 700 fora. Naquele nível ali, você não acha por 600, não? Casa zero, ninguém entrou. Não, casa zerada, tudo em top. Dois quartinhos. O único problema que tem lá é que em cima ficou casinha, um de frente pra outro, tem que ter cuidado no inquilino, se morar assim. Ah, e a galera tava falando, vamos passar por dentro da casa da Nara, vamos ver a sua família. Não, não, nada a ver, tem corredor independente. É separado. Independente, não passa por dentro. Tá achando que é qualquer coisa isso totalmente aí? Totalmente por fora, não tem acesso. Achando que o Uri é pouca merda? É profissional. Uri é uma merda. Aí, obrigado, viu, irmão? Fica com Deus aí. Até a próxima. Valeu, tchau, tchau. Obrigado, até a próxima aí. Obrigado, mano. Até a próxima. Da próxima, espera nós entrar primeiro. Não entrou na entrada aqui, ó. Ele tava na porta, já parece de volta do vendedor bom é assim, ele tá de olho na comissão dos 2% dele. Tchau, rapaziada. Fica com Deus aí. Até o próximo vídeo. Nós deixamos do carro, aí a menina gritou, nossa, o carro é LGBT. Aí ele disparou daqui na carreira pra lá. Manda mensagem pra vocês, já pra não passar por isso, sem sair atropelando todo mundo aí pegar o.